isso de mim. Porque eu não sei, mas eu não sei. E como Deus pode estar em coisas tão pobres assim? Que me enganou a ponto de eu não poder nunca saber. E eu não sou, mas eu não sou. E como Deus pode estar em coisas tão tristes assim? Se salva.